Muitos casais, a maioria dos casais que enfrentam dificuldades, dizem assim: a gente não consegue dialogar, não conseguimos comunicar, nos entender, a gente não entra em acordo. Ele é muito fechado, ela é muito fechada, ou ela é agressiva, ela fica nervosa, etc, etc. A comunicação fica debilitada, deficiente, por alguma razão. E o que a gente verifica que muitas vezes o casal reclama como problema de comunicação, começa antes da comunicação. Começa com a chateação. Quando você está chateado, é difícil você comunicar de uma forma agradável, ou até mesmo querer falar, porque você está chateado. É óbvio. Quando você está chateado, você quer ou ficar na sua, ou você, se abrir a boca, vai falar bobagem. Não é verdade? Então, por isso que a comunicação, para muitos casais, é uma dificuldade. Porque eles estão em constante estado de chateação. Chateação por quê? O que chateia a pessoa? Pode ser qualquer coisa, pode ser desde uma coisa simples até uma muito grave. Quando a Cristiane falava comigo com um certo jeito, ela tinha um jeito de falar comigo que ela não fazia de propósito. Era o jeito natural dela de falar. Mas ela falava de um jeito que eu me sentia desrespeitado. Eu me sentia afrontado. Então, quando ela falava comigo daquele jeito, eu não escutava o que ela estava falando. Eu só ficava chateado. Então, ali quebrava a comunicação na hora, porque eu me sentia desrespeitado pela forma que ela falava. Então, depois de muito tempo, eu consegui fazê-la entender que aquele jeito de falar não funcionava comigo. E que para a gente melhorar a comunicação, ela precisava falar de um outro jeito. Eu consegui, isso levou anos, tá? O que eu estou falando aqui em um minuto levou anos. Para eu entender o que me irritava em primeiro lugar, em segundo lugar, para eu comunicar isso para ela e depois para ela entender. Levou anos. Mas quando ela aprendeu a falar de outro jeito comigo, porque tudo é o jeito, né? Tudo é o jeitinho. Então, aquela chateação não existiu mais, então não afetou mais a nossa comunicação. Da minha parte, quando eu deixava coisas fora do lugar em casa, você sabe, o homem solteiro, ele leva um tempinho para se adaptar à vida de casado. Esse tempinho pode variar de 6 meses a 50 anos. Para ele se adaptar à vida de casado, em que antes, quando ele era solteiro, ou ele morava com a mãe e a mãe pegava tudo, às vezes a própria mãe o mal acostumou, ou ele vivia mesmo numa bagunça e não se importava, porque era só ele. Agora que ele é casado, então a esposa vai ficar no pé dele, porque ela tem, normalmente ela limpa, ela arruma e tal. Então eu, às vezes, deixava algumas coisas, não era tudo, não era tão bagunceiro assim, né? Algumas coisas deixava fora do lugar. E aquilo a chateava. Então, quando ela ficava chateada, é óbvio, a cara fechava, as palavras já vinham afiadas, às vezes eu tinha que desviar assim, né? Porque já vinha afiada para atingir. Mas por quê? Qual era a culpa? A culpa era minha, porque eu estava chateando, insistindo num comportamento que ela já tinha falado para mim N vezes, que chateava. Mas eu, surdo, ignorante, estúpido, achava que ia vencê-la pelo cansaço. Não, nós não vamos
vencer pelo cansaço. Todo mundo tem alguma coisa que lhe chateia. E como eu falei, pode ser uma coisa pequena, pode ser uma coisa muito grave. Mas uma coisa é certa. A comunicação não vai melhorar a não ser que você elimine a chateação. Quer melhorar a comunicação? Elimine a chateação. Eu aprendi, na verdade, com Deus, né? Porque eu entendo por que a mulher tem dificuldade, às vezes, de falar sobre um problema e ser mal interpretada, porque ela quer resolver as questões em casa, na família e tudo. E, às vezes, ela fala uma vez e ninguém ouve, né? Duas vezes, três vezes, 50 vezes, ninguém está ouvindo. Então, ela começa a ficar irritada. Então, a forma que ela começa a falar sobre aquele problema já é de irritação. Ela já não tem mais paciência para falar sobre aquilo. Então, ela fica chateada e ela acaba sendo desrespeitosa por causa dessa chateação que está nela. Ela não está mais, não está tão chateada com o problema, está chateada que ela não é ouvida e que ninguém ouve o que ela está falando, né? Então, ela fica frustrada. E como que eu resolvi isso com Deus? Eu aprendi que eu tinha que orar. Você não quer chatear, você tem um problema, todo mundo tem problemas, todo mundo tem que resolver alguma coisa em casa. E, às vezes, a pessoa chega em casa do trabalho já chateado. Como é que você vai falar sobre outro problema? Né? Que horas que é uma boa hora para falar sobre um problema, já que essa pessoa está sempre chateada do trabalho, do mundo, enfim, né? Então, eu comecei a orar e pedir a Deus sabedoria. Então, eu ficava chateada, eu tinha um assunto para lidar com o Renato, então, eu comecei a pedir a Deus sabedoria, me ajuda a falar sobre isso, me mostra como eu vou falar com ele, me dá as palavras certas, toca no coração dele, me mostra o horário, a melhor hora para falar sobre esse assunto. E, olha, funciona. Funciona mesmo. O problema é que a gente não faz isso muito. A gente quer resolver os problemas sem contar com Deus. Então, a minha dica para as mulheres, né, porque a gente se irrita muito fácil, porque ninguém ouve a gente, a gente fala muito, a gente quer resolver tudo, né? Então, a minha dica para você é levar o problema para Deus. Antes de levar o problema para o seu filho, para o seu marido, para as pessoas, leva para Deus. Pede a ele sabedoria. Sabedoria é algo que só Deus pode dar. Você não aprende sabedoria lendo livro, você não aprende sabedoria indo numa escola, fazendo um curso. Sabedoria só vem do alto. E para lidar com essas diferenças, né? Você é diferente do seu marido, ele está sempre irritado, ou ele é uma pessoa muito quieta, ou ele não gosta de falar sobre problemas. A única fórmula é você ser sábia. É você saber como. E Deus pode dar isso. Eu fiz isso. Quando o Renato falou sobre a minha forma de falar, mas eu não sei falar de outro jeito, né? Então, eu pedi a Deus. Meu Deus, me ensina a falar com o Renato. Porque eu sempre falei assim com todo mundo, ninguém se chateou, mas o Renato se chateia. Então, me ensina a falar com ele. E ele me ensinou, ele me ajudou. Ele me mostrou como. E é algo espiritual. Então, leve a Deus, mulheres, o problema, antes de levar para o marido. Você vai ver que você vai... o próprio Deus vai causar uma situação que você vai... ver, poxa, foi Deus que abriu esse caminho, abriu essa porta para a gente conversar sobre isso. Até na oração, na verdade, se você quer melhorar a sua comunicação com Deus, você tem que eliminar o pecado. Verifique isso. Quando você está em pecado, pense no pecado como uma chateação que você causa a Deus, né? Você está chateando Deus, você está irritando Deus, propositalmente fazendo o que ele já disse para você não fazer. Então você vai lá e faz, você desobedece. Aí você vai orar, você vai pedir alguma coisa a Deus. Você tem confiança? Você tem confiança na oração, fé de dizer, ó, Deus vai me atender com certeza?
Não, você não tem. Você não tem confiança. Muitas pessoas que estão vivendo no pecado não conseguem nem orar. Chega na igreja, ou no momento de oração, ela fica ali, fica muda. Pede alguém para orar por ela, mas ela não consegue orar. Por quê? Porque ela sabe que ela está chateando Deus. Você quer melhorar a sua vida de oração? Elimina o pecado. Elimina o pecado da tua vida. Peça perdão, se arrependa, mude o seu comportamento. Você vai ver que a sua intimidade com Deus vai melhorar muito. E não é diferente aqui no casamento. Você quer estar mais próximo, mais íntimo do teu cônjuge? Elimine a chateação. Veja o que você tem feito que chateia a pessoa, que irrita a pessoa. E às vezes é uma coisa boba, uma coisa simples. Mas você, por causa de achar, não, é meu jeito, eu sou assim, tal, aquela desculpa do jeito, você acha que não pode e não vai mudar. Não, você pode mudar. Pense na paz que você vai receber. Pense no benefício dessa comunicação. Quando vocês comunicam, vocês podem resolver tudo. Tudo que vocês quiserem, vocês vão conseguir quando houver acordo entre vocês. Mas se não há acordo, vocês não vão conseguir nada. Então, a fim de alcançar coisas maiores e melhores, elimine, sacrifique essas causas da chateação. É bem verdade que às vezes você não faz nada e a pessoa já é chata de natureza, né? Ela já é uma chata, um chato de natureza, mas isso é outra história, não podemos fazer nada. Tem gente que nasceu, parece que saiu Você casou com a pessoa assim, então... Pois é, tem gente que já tem por natureza uma inclinação a ficar zangada, acorda zangada, já nasceu zangada, já nasceu, saiu do ventre da mãe de lado, né? Não queria sair. Isso é um outro problema, você não vai resolver isso, mas você pode não piorar a situação, provocando com atitudes que chateiam. Quer melhorar a comunicação? O que você tem que fazer? Eliminar a chateação, tá certo? Gostou? Que tal ouvir de novo? Ouça quantas vezes precisar, até que este conteúdo faça parte de você. E não se esqueça de dar o seu like, comentar e compartilhar. Até a próxima!